thank you Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado, bem-vindo, bem-vinda, meu irmão. Você que me acompanha, minha irmã, aí na televisão, na Rede Brasil, ou você que me acompanha pelo YouTube, sinta-se na presença do Senhor, hoje, segunda-feira, dia 26, 26 de agosto. Que o Senhor esteja sempre cuidando de cada um de nós. Prepare a sua água, vamos abençoá-la juntos daqui a pouquinho. E olha, minha irmã e minha irmã, Curta aí o vídeo, você que está na rede social, compartilhe, deixe suas intenções e inscreva-se no meu canal, tá bom? Muito obrigado e você que me acompanha também na TV, visite lá, arroba Padre Robson Oliveira, inscreva-se lá nos meus canais sociais. Eu quero dizer a você que está me acompanhando, seja no YouTube, pela televisão, vamos juntos levar o Evangelho cada vez mais aos corações pela obra de Cristo e eu preciso muito de você. Para que isso seja uma realidade. Que o Senhor esteja sempre conosco nos levando a evangelizar, nos levando aos caminhos do Evangelho. Cadastre-se na obra de Cristo, entre em nosso site www.obradecristo.com.br ou mesmo ligue para nós em horário comercial, no zero Operadora 11 3509 8500. Ou então, pelo QR Code, você também pode fazer o seu cadastro, tá bom? Vamos juntos levar Cristo cada vez mais aos corações. E hoje, meu irmão, minha irmã, eu quero rezar com você, abrindo nosso coração para a oração da noite de hoje, o Salmo 48. Me acompanhe, falando sobre Jerusalém, a cidade de Deus. O Senhor Deus é grande e merece ser louvado. Na sua cidade em Sião, o seu nome é Santo. O Monte de Deus é alto e bonito, a cidade do grande rei é a alegria do mundo inteiro. Deus tem mostrado que ele dá segurança ao povo dentro das fortalezas da cidade. Os reis se reuniram e juntos vieram atacar o Monte Sião. Porém, quando viram a cidade, ficaram espantados e fugiram com medo. Eles ficaram apavorados e aflitos, como a mulher que está com dores de parto. Com dores de parto, como os marinheiros em grandes navios sacudidos numa tempestade violenta. Temos ouvido falar das coisas que o Senhor Deus tem feito e agora vimos o que aconteceu na cidade do nosso Deus, o Senhor Todo-Poderoso. Ele guardará a cidade em segurança para sempre. No seu templo, ó Deus, ficamos pensando no teu amor. Tu és louvado por todos os povos. E a tua fama se espalha pelo mundo inteiro, pois tu governas com justiça. Alegre-se, povo de Jerusalém. Ó Deus, os teus julgamentos são justos. Alegrem-se com isso, moradores das cidades de Judá. Povo de Deus, ande em volta de Jerusalém e conte as suas torres. Olhem todos com atenção suas muralhas e examinem suas fortalezas. Assim vocês poderão dizer aos seus descendentes: Este Deus é o nosso Deus para sempre, ele nos guiará eternamente. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Monte de Deus é alto e bonito, a cidade do Grande Rei é a alegria do mundo inteiro com essas belas palavras do Salmo 48 iniciemos com fé em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo. Fazer que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre de Sua consolação por Cristo, Senhor nosso. Amém. Vamos ouvir o que a palavra do Senhor tem a nos dizer. Senhor, esteja convosco, ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo narrado por São Mateus. Glória a vós, Senhor. Mateus capítulo 8, versículos de 18 a 22. Jesus viu a multidão em volta dele e mandou que os discípulos fossem para o outro lado do lago. Um mestre da lei chegou perto dele e disse: Mestre, Estou pronto a seguir o Senhor para qualquer lugar aonde o Senhor for. Jesus respondeu: As raposas têm suas covas e os pássaros os seus ninhos, mas o filho do homem não tem onde descansar. E outro que era seguidor de Jesus disse: Senhor, primeiro deixe que eu volte e sepulte o meu pai. Jesus respondeu: Venha comigo. E deixe que os mortos sepultem os seus mortos. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho nos deem o caminho para o melhor segmento das orientações do Senhor. Meu irmão e minha irmã, hoje Jesus vem nos falar de um, um Evangelho vocacional. Num Evangelho vocacional, para que nós compreendamos. Que todos nós somos convidados a seguir os seus passos, a seguir os passos do Mestre, a fazer esse itinerário que nos leva à santidade e à salvação. E hoje, nesse Evangelho que nós acabamos de ouvir, nós vamos entender que esse segmento de Cristo ele tira de nós as nossas raízes, sim, e desestrutura a nossa vida da maneira que ela estava desestruturada. É um caminho de desapego, um caminho de entrega, um caminho completo para o céu, para trabalhar pelo reino dos céus. E assim como ele chamou o povo que estava ao seu redor para passar com ele para outra margem do lago, Jesus também faz esse caminho conosco. Aqueles que quiserem segui-lo devem também passar para o outro lado. Refazer o seu caminho, começar uma vida nova, transformada, sem apegos e realmente uma vida de renovação total. A outra margem aqui é exatamente aquilo que é o inverso do que nós estávamos acostumados ou que estamos acostumados a viver na nossa vida: é o desalojamento, a desestruturação é a ruptura que nós somos chamados a fazer com nossas nossos hábitos, nossos costumes de antes, no tempo que o evangelho chama de tempo da ignorância, do não conhecimento do seu amor. Aquele mestre da lei, famoso, importante, era um homem estruturado, sim, era um mestre da lei, e mesmo assim ele ousa dizer ao Senhor que seguiria o para onde quer que ele fosse, e Jesus ali o previne com toda a clareza, para que ele não tomasse nenhuma decisão que depois ele se arrependesse. Ele diz: As raposas têm suas covas, os pássaros têm seus ninhos, mas o filho do homem não tem onde reclinar a cabeça. Nessa tradução, onde descansar. Sim? Olha, o chamado de Jesus é muito claro e ele não nos engana. Quem quiser me seguir vai passar por dificuldades. Terá que mudar a sua mentalidade para a mentalidade do Evangelho. Terá que mudar o seu modo de pensar para o modo de pensar de Deus. Vai passar por perseguições, vai ter incompreensões, vai viver uma vida totalmente diferente. Com o um grande prêmio da felicidade nesse mundo e na vida eterna. Mas é preciso abdicar. Não adianta somente nós queremos seguir Jesus com belas palavras, ótimos propósitos. Temos que medir as consequências desse segmento. Aquilo que nós estamos querendo na nossa vida é uma decisão, uma cisão deixar alguma coisa, cindir, cortar. Para começar um caminho novo. O segmento de Jesus nos tira de nossas raízes, como eu lhe disse, desestrutura toda a nossa vida, por isso nós precisamos renunciar a nós mesmos. Ele mesmo diz: quem quiser ser meu discípulo, renuncie-se a si mesmo, tome a sua cruz e venha atrás de mim. Nós devemos e somos obrigados a isso se realmente queremos ser bons discípulos. Renunciar nossa existência pacata, nossa vida muitas vezes apequenada, acomodada e até medíocre, podemos assim dizer. O verdadeiro discípulo é aquele que segue totalmente o seu mestre. Ali havia um discípulo que chegou Jesus para Jesus e disse assim: Olha, eu quero seguir o Senhor, mas primeiro, deixa eu sepultar o meu Pai. Meu irmão e minha irmã, Jesus vem dizer não tenha apegos. É preciso se desprender. Jesus vem chamar a atenção daquele discípulo para que ele compreenda que não adianta colocar a mão no arado para trabalhar e ficar olhando para trás. Ou deixe que os mortos enterrem seus mortos. Ele diz enterrar os mortos aqui, meu irmão e minha irmã quer dizer resolver problemas, dar definições na vida. Apegando-se àquilo que é da sua responsabilidade anterior. Por isso que é uma escolha muito firme que nós devemos fazer essa por Jesus Cristo. Uma escolha total, uma escolha que não tem volta, uma escolha que realmente nos faz começar daqui para frente. É muito estranho isso na linguagem de hoje, inclusive. Muito difícil. Uma espera de que tudo está resolvido na nossa vida. Na vida, para seguir Jesus. Primeiro ele quer resolver tudo. Depois quer seguir Jesus. E Jesus diz: não, assim não. E para nós também, Jesus está dizendo hoje: venha, deixe que os mortos sepultem seus mortos. Quanto a você, venha me seguir. Não se acomode na sua vida, não fique criando desculpas para não fazer esse caminho tão belo, tão difícil, mas tão belo. Não se acomode esperando novas oportunidades, eu vou me converter só quando eu me aposentar, vou passar a ir à missa, vou passar a ir ao culto, vou passar meu irmão é agora, agora é o tempo. É tempo de amar, é tempo de construir aqui na terra o reino dos céus, para que não, para que não sejamos também chamados de mortos, inclusive. Por isso é importante que a gente se pergunte sempre eu quero seguir Jesus Cristo com todo o meu coração. Eu quero ser um verdadeiro discípulo do Senhor com todo o meu coração. Qual que é a sua maior dificuldade de viver o evangelho na sua vida? Mesmo você que é casado, você que é solteiro, você que tem filhos, você que tem trabalho, você que tem uma vida para viver, qual é a sua maior dificuldade de seguir, viver o evangelho? Você é uma pessoa muito apegada às pessoas, inclusive até mesmo da sua família, seus bens. Você acha que precisa renunciar a algo que possa atrapalhar você nesse caminho de discipulado, de seguimento do Mestre Jesus? Meu querido, minha querida, hoje eu quero convidar você, começando esse mês de julho, a entregar o seu coração na vida de, na, no, o seu coração. No coração de Deus, a sua vida no coração de Deus. E a pedir a Ele a graça de um discernimento capaz de lhe mostrar como melhor realizar a sua vontade através da sua vida. Senhor, eu quero vos servir. Sempre que você entrar numa igreja, diga: Senhor, eis-me aqui, aqui estou, Senhor, para fazer a vossa vontade. Procure meditar mais. Na sua vida? O que é que você pode fazer para que Deus seja mais honrado através de você? Para que realmente você seja luz na vida daqueles que estão nas trevas? Existem muitas maneiras de evangelizar, de levar Cristo aos corações. E hoje eu quero que você reze de um modo muito particular por você, pedindo ao Senhor que lhe dê o discernimento de como como servi-lo melhor como servi-lo mais pedir ao Senhor que te dê aquele discernimento que traz também sabedoria e fortaleza para que você se desapegue das coisas que podem te atrapalhar de ser uma pessoa boa e às vezes você já é essa pessoa boa então aquelas coisas que podem te atrapalhar de ser uma ótima pessoa para Deus porque nós queremos ser o melhor Possível para que Deus se sinta feliz conosco. Eu espero muito que você tenha todo o discernimento no seu coração e na sua vida para que você encontre realmente o melhor caminho para servir Jesus na sua obra, para que você faça o melhor para que o Senhor seja mais amado, para que você, no dia a dia da sua vida, demonstre na sua família, no seu trabalho, para os seus filhos. Para os seus pais, avós, para os seus netos, onde quer que você esteja, demonstre o grau da sua fé, da sua adesão ao Senhor. Uma adesão livre, total, garantidamente abençoada na sua vida e também na vida das pessoas que estiverem próximas de você. Vamos rezar também pelos sacerdotes, pelos religiosos, pelas pessoas que escolheram de uma maneira mais radical o Senhor. Essas pessoas que deixaram tudo para seguir Jesus, homens, mulheres, pessoas que resolveram que as suas vidas deveriam ser todas abandonadas no Evangelho do Senhor para louvá-lo, bendizê-lo, para levar o Cristo da vida, da luz e da graça a todos os corações. Portanto, reze por nós sacerdotes, reze pelos religiosos, pelas religiosas. Vamos rezar pelo nosso Papa, vamos rezar pelos bispos, vamos rezar por toda a nossa Igreja, povo de Deus. Que sejamos luz, onde quer que estejamos, e que o Senhor se veja feliz, contente com o que nós realizamos neste mundo. Que assim seja. Amém. Neste momento, vamos apresentar ao Senhor nossas intenções, nossas preces, os pedidos, agradecimentos e oferecimentos do nosso coração. Iniciamos isso rezando a oração que Jesus mesmo nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Eis a que a serva do Senhor faça-se em mim, segundo a vossa palavra, e o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pedimos primeiramente a bênção para nossa água, essa que você agora apresenta diante do Senhor, e se você não a tem, faça sua oração reforçando a nossa prece, tá bom? Vamos iniciar. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez os céus. E fez a terra. Senhor Deus, Todo-Poderoso, bondoso e misericordioso, fonte e origem de toda a vida, abençoai esta água que vamos usar, confiantes para implorar o perdão dos nossos pecados, alcançar a proteção da vossa graça contra toda doença e cilada do inimigo. Senhor, concedei, por vossa bondade infinita misericórdia, que jorrem sempre para nós as águas da salvação para que possamos nos aproximar de vós com um coração puro, evitando o perigo do corpo e da alma. Senhor, vos pedimos também que aqueles que desta água tomarem, ou por ela forem aspergidos, e também os ambientes onde ela tocar, recebam graças sobre graças e bênçãos sobre bênçãos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Beba comigo sua água agora abençoada e faça um momento de oração em seguida. Amém. E vamos pedir também a bênção para as intenções que você me enviou pelo site, aí pelas redes sociais, nos comentários. Você que também pediu orações ligando para nós ou mandando uma carta. Vamos pedir também pelas orações, necessidades agora apresentadas por você ao Senhor nessa oração da noite. Senhor Deus, Todo-Bondoso e Misericordioso. Pai Onipotente pois que nos dais bens, graças, saúde, paz e infinita misericórdia derramada por nós, porque sois um Deus de bondade. Nós vos damos graças pelos vossos benefícios. Humildemente vos suplicamos que, tendo sido conservados sãos e salvos pela infinita bondade vossa, sejamos sempre mais também protegidos debaixo de vossa sombra. Nós vos louvamos. Damos graças e bendizemos por tudo aquilo que já recebemos e imploramos, Senhor, de vossa bondade e clemência, para que possamos viver sempre livres de todo mal, vício, má conduta, de tudo aquilo que possa interferir e atrapalhar a nossa vida no corpo ou na alma. Senhor Jesus Cristo, filho amado de Deus Pai, Abençoai todas essas pessoas que nos, nos enviaram estas intenções e estas que agora se apresentam com suas intenções diante de vós. Olhai, Senhor, por estes vossos servos. Restituí-lhes, nós vos suplicamos, a boa disposição do Espírito para que possam lutar e vencer as batalhas de cada dia e sempre manifestar gratidão pelas graças já alcançadas de vossa imensa bondade. Amém. E ainda pedimos ao Senhor com fé. Alma de Cristo, santificai-me. Corpo de Cristo, salvai-me, Sangue de Cristo, inebriai-me, água do lado de Cristo, lavai-me, paixão de Cristo, confortai-me. Ó, bom Jesus, ouvi-me! Dentro das vossas chagas, escondei-me. Não permitais que eu me separe de vós. Do inimigo maligno, defendei-me. Na hora da minha morte, chamai-me. Mandai-me ir para vós, para que vos louve com os vossos santos, pelos séculos dos séculos. Amém. Receba a bênção do Senhor. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós, por intercessão de todos os anjos e santos do céu. Desça sobre você, sua família, suas intenções e necessidades, sobre todos os seus. Alegria, paz, saúde e a bênção de Deus misericordioso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Muito obrigado a você que me acompanhou até agora, nessa oração da noite. Você que está nas redes sociais, curta o vídeo, compartilhe, deixe as suas impressões e intenções nos comentários, inscreva-se no meu canal, se ainda não se inscreveu, lembre-se de curtir, hein? É muito importante para nós, faz assim o vídeo ser levado ainda mais adiante. É, você que também está aí na, na Rede Brasil de Televisão, entre lá no meu, no meu canal do YouTube, do Facebook, inscreva-se lá, tá bom? E olha, você que me acompanha onde quer que esteja, vamos juntos fazer parte da obra de Cristo. Cadastre-se pelo telefone, horário comercial, 0 Operadora 11. 3509-8500, ou entrando em nosso site www.obradecristo.com.br. Eu preciso muito de você. Venha fazer parte dessa família de evangelização, de amor, de bondade, que leva sempre mais Cristo aos corações. Você tem a comodidade do QR Code aí. É muito fácil, viu? Pega o seu celular, mostre aí na câmera, abra a câmera, a câmera do celular, sim, e você aponta aqui para o QR Code, vai lá e clica no link. Assim que a sua câmera ver o QR Code ali, você clica no link e já entra na área de cadastro dentro do nosso site e faz ali o seu cadastro, fazendo esse caminho de evangelização, iniciando conosco esse caminho de amor, tá bom? Olha, muito obrigado a você que já está comigo na obra de Cristo. Desejo muita paz, luz e bênçãos. Você que vai começar hoje, seja bem-vindo a essa família de amor. Meu irmão, minha irmã, fique em paz e até amanhã, na graça de Deus, em nossa oração da noite. Que o Senhor sempre te acompanhe. Muito obrigado.